ileolaenses. Juntos nós fazemos o Ileolá. Axé. Então, bom dia a todos. Primeiramente, a bênção, a nossa grande matriarca do IBC Alaquetu que está aqui conosco. Minha tia Valquíria, Olopondá, da Casa de Oxumaré, a bênção, minha tia. Mãe Marlene de Exu, Pai Jean do Abalajá, Babá Ebé Luciano, Pai Léo de Oxumaré do Axé Dambala, Pai Júlio do Axé Adelodê também, meu tio Edivaldo de Oxum, Pai Deno do Otedeno, do Sejaondê, Pai Vando também, do Sejaondê, a família linda que está aqui conosco todos os anos, a bênção de vocês todos. Mãe Badesse, Rogando Bogum, a bênção minha Ebome, minha Abá. Muita satisfação ter todos vocês aqui mesmo, de poder estarmos juntos para festejar Oxum e Oxumaré. Eu vou chamar o Pai Gilson, que é da cultura, para nós podermos fazer o hasteamento da bandeira. A nossa matriarca e a Lorixá, Mãe Carmen de Oxum e Pai Carlitos de Oxumaré. Uma salva de palmas, por favor. Quem? Aí. Ao som do hino nacional, vamos fazer o hasteamento das bandeiras. Ao som do mar, a luz do céu profundo. Ileolá, Ileoô, Ileoô, Ileolá, oiê, hoje. É uma honra eu estar aqui no terreiro Ileolá. É prazer mesmo, imenso. Não é muitos anos que eu ando aqui com essa família. E deixo só dela no deixo só da baralheiro a deleano Mãe Marlene de Exu. Muito obrigado por me receber na sua casa. Axé, muito obrigado Axé. mesmo, muito Axé. obrigado mesmo, viu? Axé. Gostei muito, estou gostando demais. Voltarei mais vezes. Mesmo A casa da senhora. Só uma palavrinha. Já foi dado. Pai Jean do Abalajá. Estou muito feliz, sempre estou feliz e venho aqui de coração.
essa família é a nossa família também. Nós somos de casa com irmãs. Que a minha Oxum, Opará, Babami, Oxum Maria Aracá, Babami Xangô, nos faça felizes sempre e perpetue a nossa amizade. Babá Ebé Luciano. É um prazer sempre estar aqui com a senhora, né? Com todos vocês. Oxum Yeye Nimum, Oxum Mopéu, Mopéu Sinini Oro, Mopéu Sinini Alafia, Mopéu Cioro, Pecea Fumau, Ore Yeye Gibami, Oxum Gibami. A bênção a todos. Eu estou muito feliz, muito honrado de estar aqui mais uma vez somando, porque Candomblé soma, não é divisão, né? Então, eu agradeço aqui, em nome do Axé Adelodê, essas abás que estão aqui, né? Porque é o espelho que a gente tem. Orixá é isso daí, é a soma, é a felicidade, a união, e eu tenho um amor e um carinho muito grande por todos vocês. Muito obrigado. Axé, pai. Parabéns. Pai Léo tá aqui, do Axé Dambala. Gostaria de agradecer a recepção de todos, que todos têm cuidado, o carinho, a dedicação com a casa, e dizer que eu estou muito feliz por estar aqui. Pai Wanda, por favor. Eu só tenho de agradecer de todo ano eu estar aqui presente para cantar para o Oxum Maré, que é Becém, que é o dono da minha casa, meu patrão. E agora, e sou godô, e sou baquece madosa, e no cuebiwa, ó pagodô. Eu vou chamar o Dotedeno também. Então, toda a dor que eu tinha, Oxum curou. O meu coração despedaçado, Oxum costurou. Então, eu agradeço de poder participar, de ser dessa família. Eu agradeço a visita, a presença de todos. Espero que essa nossa festa seja muito boa, de muito axé. Espero que a festa agrade todos. Vamos festejar o Jodum de Mãe Oxum e Babá Mãe Oxum Maré. Ebe ayo ala orixá, ia quebe fomin quebe fum au. Ebe ayo ala orixá. Ebe ayo. Porque eu faço parte de uma família que é a minha família carnal, a minha família de axé. Eu acredito que todos os meus irmãos têm orgulho de ser filho de vocês. É uma grande honra ser filho de Oxum, ser filho de Oxum Maré. É uma grande honra. Eu vou chamar a Yala de Oxum, Salete de Euá. São muitos anos de convivência aqui dentro do Ileolá, porque aqui, além de ser o sagrado, cada lugar tem a sua força. A força da água, do fogo, da folha, do ar. Yamoyó Oiê, Mãe Vera de Obá. Falar que é muito importante a presença de vocês aqui, tomar a bênção de todos, minhas tias, meus tios. Tenho a dizer que é uma honra eu estar, fazer parte dessa família Ileolá. Marilene, às vezes a gente não mede o amor que nós temos. Então se sinta amada todos os dias. Olha, o que eu tenho a agradecer aqui, essas 3 pessoas que estão aqui do meu lado, eu digo para meu marido que minha família são eles. Paulo de Oxoguian, representando os ebomes homens da roça. Sem palavras, a gente está aqui como filhos de Ileolá, como minha mãe mesmo fala, né? Somos leolaenses e somos mesmo, trabalhando todo dia para essa grandiosa festa, para manejar minha mãe e meu pai. Oh, Naregio. Odum
Odum, Odum Codum.